hey guys, why you guys don't get up from the sofa and come to surf? The city, follow the forest, and further on, making way pelo vento.
seu cochicho, abre seu rugido, água, e seu silêncio, água, me contou muitos segredos, guardou os meus segredos, refez os meus desenhos, trouxe e levou meus medos. A grande mãe me viu num quarto cheio d'água, um enorme quarto lindo e cheio d'água, e eu nunca me afogava. É, total tem Luiz Jorge. Dentro do eterno ventre, a voz de meu pai, voz de muitas águas. Depois o rio passa, eu e água, eu e água, eu. Joelhinha, lagoa, da gota, chuva de neve, monte, neve e mar. A vida que me é dada, eu e água. Água lava as mazelas do mundo e lava minha alma. Lava minha alma. Yeah.